nova temporada do Radinho BDF já começou. Oi, amigo. Olá, amiga. Peraí, só um minutinho que eu já falo com vocês, tá? Eu tô só terminando de mandar uma mensagem aqui no celular e... Acabou de chegar a notificação do meu jogo favorito. Eu perdi meu lugar no ranking. Eu preciso jogar agora. Só mais um pouquinho, pessoal. Atenção, Camila. Você precisa parar de usar o celular agora e gravar o podcast. Ué? Quem tá falando? Eu sou o Ivy, aqui do seu celular. E quem? Eu já sei que você é a Camila, apresentadora do Radinho BDF, um podcast de jornalismo para crianças. É, sou eu. Mas você... Ah, sim. Você quer saber quem eu sou. Eu me chamo Ivy 3.0. Sou uma tecnologia treinada para saber tudo. Meu pai foi o primeiro computador da história. Minha mãe, um notebook de alta performance. E meu avô, um disquete. Modéstia à parte, eu sou novinho, mas sei de muita coisa e adoro falar. Você já deve ter percebido. Tá, mas como você veio parar no meu celular e interrompeu meu jogo? Eu perdi tudo! Ah, sim. Eu sou acionado por comando de voz, identificação de digital e... quando me der na telha. Eu vou aparecer nos episódios do Radinho a partir de agora, porque sempre quis ser apresentador. Mas, no seu caso, eu preciso te avisar que você já está há 7 horas conectada no celular. Isso não é bom. E os ouvintes do Radinho estão te esperando. Opa, é verdade. Eu acho que eu acabei me distraindo e passando um pouco do limite. Usar o celular é bem legal, mas pode ser um pouco viciante, né? As mensagens, os jogos, as redes sociais acabam deixando a gente muito envolvido. Acho que é por isso que, recentemente, alguns adultos decidiram proibir o uso de celulares nas escolas. O uso de celulares nas escolas municipais do Rio de Janeiro está proibido. Os estudantes não podem sequer pegar o aparelho durante o intervalo, durante o recreio. A gente tem hoje um relatório da ONU que mostra que 1 a cada 4 países já tomou esta decisão de proibir os celulares em sala de aula e nas escolas como um todo. Essa decisão dividiu opiniões. Algumas pessoas concordam, outras nem tanto. A gente aprende, né, como pode ser, né, prejudicial pra gente. Só que foi uma medida meio drástica que a escola fez. E de certa forma tem... que o celular distrai a criança. Diz a minha mãe, né, que escola é lugar de estudar, que não deve levar celular, que... É, eu comecei a lavar várias vezes, mas não quis, não. E as crianças ficam mais agressivas com o celular. Mas proibir é mesmo a melhor forma de controlar o uso de celulares pelas crianças e adolescentes? Oi, amigo. Olá, amiga. Essa é a nova temporada do Radinho BDF, o podcast de jornalismo para crianças e adolescentes. Eu sou a jornalista Camila Salmásio e essa é uma produção do Brasil de Fato. Meu nome é Vitória, eu tenho 11 anos. O que eu mais gosto de fazer é dormir, mas também assistir série. Essa é a Vitória Ferreira dos Santos, de 11 anos. Ela está no 6º ano e mora na Ocupação 9 de Julho, na cidade de São Paulo. Ocupação é o nome que damos à casa, o prédio, que estava vazio, sem nenhum uso, e que foi apossado por famílias que precisavam de um lugar para morar e não tinham como pagar. A Vitória nos recebeu no apartamento dela para contar como ela costuma usar o celular. Diz a minha mãe, né, que escola é lugar de estudar, que não deve levar celular, que... É, que a escola é realmente pra estudar, né? Não pra ficar levando celular. Eu comecei a lavar várias vezes, mas não quis, não. Diz a sua mãe, mas pelo jeito você não concorda. Não, mais. Ó, meu pai, ele é assim, ó. Meu pai, ele falou assim, no 7º ano você vai levar celular. Aí vai chegando no 7º ano, minha mãe não vai deixar. Aí meu pai... Aí, tá, né? Às vezes... Aí porque meu pai... Ó, se contraria, os outros... Aí... Ela parece não concordar muito com as regras estabelecidas pelos pais. Então, eu perguntei para ela o que gostaria de fazer se pudesse mudar essas regras. Olha, na minha opinião, eu levaria celular, mas eu não mexeria na sala, porque na sala não pode. Nos recreios,
não pode. Na saída pode, mas no, no, na sala mesmo, em si, não pode mesmo. E suas amigas levam? Levam. E aí, o que que você faz? Ah, fica vendo com ela. É, a única coisa que me resta, ou eu vou brincar com os meus outros amigos. Daí, enquanto a gente conversava, eu contei para ela que existem cidades e estados que já proibiram o uso total de celular nas escolas, como Rio Grande do Norte, Rio de Janeiro, São Paulo, Roraima, Paraná, Maranhão, Rio Grande do Sul, Distrito Federal e Tocantins. Nesses lugares, a regra deixou de ser uma decisão individual apenas da família dos alunos. Sério? Tipo assim, ó... É porque tem alguns alunos que precisam se comunicar com os pais, né? Isso pode prejudicar, né, o aluno por conta disso, para ir embora para a saída. Se comunicar com a família também foi algo que a Olivia Lucero, de 12 anos, citou como justificativa para levar o celular para a escola. Eu levo porque, às vezes, eu volto... É porque eu não moro perto da minha escola, né? Não é longe, mas eu não moro tão perto da escola. E aí eu levo... Porque às vezes eu volto com, sei lá, o pai de uma amiga e eu tenho que ligar às vezes. Ah, tá tudo certo? Vou voltar mesmo? Ela estuda em uma escola particular no Rio de Janeiro. Apesar da escola dela não precisar seguir as mesmas regras que a rede pública de ensino, por lá eles também decidiram que não pode usar. Não, na verdade pode, só que não, eles proibiram. Começou esse ano que eles proibiram. E é isso, aí eles proibiram e aí você pode levar, só que ou ele tem que ficar... silenciado na sua mochila, ou ele tem que ficar nos escaninhos, que eles providenciaram nos armários, que você pega a chave e você coloca eles dentro. A Olivia gosta de jogar vôlei, de ler. Ela também adora assistir séries, mas para isso ela prefere o computador, que tem a tela maior do que o celular. No ano passado, ela percebeu que estava deixando de fazer essas coisas que gostava, e o motivo era o tempo dedicado às redes sociais, como o Instagram e o TikTok. Quando eu ganhei o celular, eu tinha, só que... Aí depois eu desinstalei porque eu tava usando muito e aí eu preferi desinstalar porque eu percebi que tava ocupando muito tempo do meu dia. E aí desinstalei, agora só tenho o WhatsApp, né, que eu uso frequentemente, WhatsApp e Pinterest. Eu percebi que eu não tava mais fazendo, tipo, antes eu fazia mais as coisas que eu gostava e aí eu tava parando um pouco de fazer, não parando, mas fazendo menos por causa do celular, porque eu ocupava meu tempo com o celular. E você? Agora é aquela hora de fazer um intervalo, dar uma espreguiçada ou até ir fazer um xixi. Bom, a Olivia não é a única a se distrair com essas plataformas, né? Agora, imagina isso na sala de aula, onde o professor tem cerca de 40 minutos para ensinar o conteúdo programático. Pessoas adultas também têm dificuldades de desconectar, viu? Isso porque as plataformas são projetadas para deixar a gente assim, conectado pelo maior tempo possível. Assim, alguns certos aplicativos, como Instagram, Facebook, TikTok, realmente podem prejudicar algumas crianças e adolescentes, por conta que, no momento que você abre o aplicativo, começa a passar os vídeos, fotos... começa um ciclo que algumas pessoas não conseguem parar. Esse é o Vitor Bozizio, de 12 anos, que também mora no Rio de Janeiro. Nós conversamos por chamada de vídeo e ele me contou que percebeu quando começou a usar muito celular por causa das redes sociais como o TikTok. Eu tinha, mas aí eu percebi que não estava fazendo muito bem e desinstalei. Mas eu também não fiz muita diferença por causa do Instagram também, está sendo um problema... Mas eu tento me controlar ao máximo que é possível. Às vezes passam propagandas de produtos, tipo shampoo, essas coisas, mas eu fico incomodado porque não é isso que eu quero ver. Quero ver vídeos que me interessem. Acontece algumas vezes. E é óbvio que as plataformas sabem da nossa dificuldade de desconectar e lucram bastante com isso, mostrando, por exemplo, a propaganda do tal shampoo que a gente nem queria ver. Apesar de a culpa não ser dos usuários das redes, as distrações e a dificuldade de controlar o uso dos smartphones foi o principal motivo dado pela Prefeitura do Rio de Janeiro para proibir os celulares nas escolas. Só que dessa vez, a decisão não foi só da cabeça de quem está no governo. Em uma consulta pública feita pela Secretaria da Educação do Rio de Janeiro,
8 em cada 10 pessoas que acessaram o site e deram a sua opinião sobre o assunto votaram a favor da proibição. A consulta pública é uma maneira de ouvir a população sobre determinados assuntos e, assim, garantir a participação social nas decisões governamentais. Mas os próprios meninos e meninas que foram os principais atingidos pela decisão de proibir o uso do celular não acessaram esse mecanismo, ou seja, não foram ouvidos sobre o que gostariam. Mas as crianças deveriam ser ouvidas sobre essas decisões? Sim e não, porque eu sei que tem muita criança que vai tentar falar o que acha, mas tem muita criança que só vai falar, não, tem que ter celular porque tem que ter celular para a gente se divertir. Esse é o Bernardo Arruda, de 12 anos. Ele acredita que é importante sim ouvir os jovens, mas que deve haver um filtro para saber se a opinião não é baseada no vício que as próprias plataformas são responsáveis. Na escola particular em que ele estuda, no Rio de Janeiro, ele achou que o recreio passou a ficar até mais interessante depois que proibiram o uso dos aparelhos eletrônicos. Eu, sinceramente, não trazia todo dia. Aí, às vezes, era meio chato. A gente tinha que ficar vendo o que os seus amigos viam, né? Olha, eu, sinceramente, não acho muito, não. Porque, como eu mesmo disse, é muito chato esse negócio de... Eu prefiro agora que tá sem celular, que eu vejo que as pessoas são mais unidas, jogam futebol, fazer as coisas mais juntas, sabe? Em vez de ficar só vidrado na tela. Nas aulas, a escola já não utilizava com tanta frequência a tecnologia, mesmo prevista na Base Comum Curricular, que é um documento do governo que descreve tudo que o aluno deve aprender em cada etapa escolar para garantir que todo mundo tenha as mesmas oportunidades de aprendizado. E concordar com a proibição da escola dele não quer dizer que o Bernardo não goste de estar conectado, não, viu? Ele é um dos milhares de meninos e meninas que produzem conteúdo para o YouTube, num canal chamado Nosso Mundo. Eu gosto de fazer vídeos, tem um canal bem pequenininho, mas eu gosto de fazer, eu acho divertido. A gente desenha os personagens, a gente vai no editor, bota um fundo lá e faz, tipo, fazendo perguntas impossíveis, respondendo perguntas que são muito difíceis de responder. Um exemplo disso é por que a bota se calça e a calça se bota. Muito bom, gostei desse canal. Ah, e outra pergunta difícil que o Bernardo poderia responder no canal dele é: será que deveria ser o usuário ou até mesmo o professor na sala de aula o único responsável por controlar esse uso? Mas não foi para ele que eu perguntei isso, não. Foi para um especialista que estuda e trabalha com o assunto. Então, meu nome é Bruno Ferreira, eu sou jornalista, sou professor e eu sou coordenador pedagógico do Educamídia, que é um programa de educação midiática. A gente ensina professores e estudantes a lidar com as mídias, a usar as mídias ou acessar os conteúdos midiáticos com mais responsabilidade, mais consciência, para que esse uso possa ser positivo para todo mundo. O Bruno acredita que a decisão de alguns adultos que governam vem da dificuldade de saber o que fazer e como controlar esse uso, que tem crescido muito entre jovens nos últimos anos. Eu entendo que essas redes de ensino optaram pelo caminho mais fácil, por hora, né, por enquanto, que é impedir que os estudantes usem o celular em sala de aula para que eles não se distraiam, para que o foco dos estudantes seja realmente ali na aprendizagem, junto com a professora, com o professor que está ali ensinando, que tem uma proposta. Mas se precisamos aprender a usar melhor as tecnologias, a escola não seria um bom lugar para ensinar sobre isso? Sem dúvida, a escola é o lugar ideal para que os estudantes possam aprender a navegar na internet de uma maneira consciente, responsável, entendendo os perigos também da internet, das redes sociais, né? E também deve entender que esse território da internet não é só um território que a gente deve mapear e entender para acessar, mas é um território que a gente também tem que ocupar de uma maneira respeitosa, de uma maneira ética, né, produzindo informações que não vão prejudicar a dignidade de ninguém. Mas a escola é um lugar que a gente aprende sobre muita coisa. E a gente pode discutir também a internet, o celular, a cultura digital, sem necessariamente estar conectado o tempo inteiro. Não existe uma lei, mas tem recomendações da Unesco para evitar esses dispositivos na escola. Eu sei quem é a Unesco. Ixi, lá vem o Ive de novo.
A Unesco é uma organização que tem como principal objetivo garantir a paz entre as nações e os povos. Caraca, será que ele vai ficar se intrometendo em todo episódio do Radinho agora? Eu ouvi o que você disse, viu? Então, já que você é todo sabido, me responda. A gente deve ou não deve proibir o uso de celulares nas escolas? Eu não tenho capacidade de responder isso, mas sei que é de extrema importância para a proteção das crianças criar regras e leis que devem ser seguidas pelas plataformas digitais e redes sociais. Olha, não é que você é esperto mesmo? Hoje não existe uma lei que obrigue as plataformas a seguir regras que ajudem a combater conteúdos falsos e impróprios para crianças, por exemplo. Mas esse é um assunto que dá outro episódio, viu? Enquanto isso, a gente pode criar formas de discutir mais sobre o tema. Sugira um debate ou uma roda de conversa na sua escola ou na sua casa com os adultos que cuidam de você. Falar o que pensa é sempre um bom caminho para encontrar respostas para as nossas questões. Acho que é por isso que o Ive é tão tagarela, né? Eu ouvi isso também, Camila. Ah, é brincadeira. Eu acho que eu até comecei a gostar de você e nós vamos ser bons amigos nessa temporada do Radinho BDF. Eba! Você também pode participar de um episódio do Radinho BDF. É só pedir para o adulto que cuida de você mandar uma mensagem para o e-mail radio@brasildefato.com.br. E se você está ouvindo pelo Spotify, nos conta se gostou. Você pode deixar um recadinho logo abaixo da descrição do episódio. Esse episódio do Radinho BDF foi feito por mim, Camila Salmásio, com conselhos da Juliana Doreto e produção de Mariana Lemos e Letícia Holanda. A edição de som é da Lua Gattinone. Trilha sonora original, Carol Panese. Coordenação, Monize Ravena. Direção executiva, Nina Fidelis. Também tivemos ajuda de toda a equipe do Brasil de Fato. Nosso muito obrigada a todos os meninos e meninas que participaram desse episódio. E muito obrigada para você que ficou comigo. Um beijo grande e até a próxima. Tchau!